fortune never could compete. If I had you, I love you. Bom, estou aqui para falar das minhas férias. Passei bastante, descansei muito, comi muito gostoso. Adorei estar na presença do meu filho, do Michael, do Júnior. Adorei estar aqui na piscina, visitei parques, fiz compras, fui à praia. As minhas férias foram maravilhosas. Amei, amo muito você, filho. Um beijo bem gostoso. Até a próxima férias. Estarei aqui de novo para a gente se divertir o máximo. Beijão.